salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse maravilhoso carro que eu amo tanto. Mas antes de tudo, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, clique em se inscrever, ativa o sininho que tem do lado aí, para sempre receber a notificação quando eu subir vídeos novos, tá? E já deixa aquele like também pra mim, que me ajuda pra caramba, tá bom? Bom, antes de tudo é o seguinte, eu na verdade comecei a preparar esse vídeo. Então a ideia era causar, né, ter um flutter na turbina igual do Skyline e tudo mais. Mas infelizmente com a câmera aqui, ele não captou muito bem o flutter. Acho que dá pra ver, tipo, ouvi 2 vezes só. Eu gravei dois vídeos rapidinhos com o meu celular, que dá pra ouvir melhor. Já vou aproveitar, vou colocar logo no começo aqui, tá? E, bom, o vídeo em si ficou legal, o barulho da turbina tá bem legal, tá? Então eu resolvi dar prosseguimento mesmo no vídeo, tá? Então vou mandar aí pra vocês, porque ficou um conteúdo legal. Não foi bem o que eu queria no começo, mas ficou bem legal, tá? Bom, primeiro, pra quem não sabe aí, só explicar rapidinho o que é o flutter. O flutter, na verdade, é quando você tira o pé do acelerador, ele fecha a borboleta e não tem para onde esse ar que a turbina estava pressurizando escapar. Então ele volta pela boca da turbina e faz aquele barulho gostoso que todo mundo adora, é lindo, que muitos Skylines usam, né? Então, só que isso talvez, né, cause um certo dano à turbina. Não tem nada de nenhum teste aí comprovando exatamente se quebra ou se não quebra, a durabilidade, enfim, não tem nada, né? Então assim, a gente vai, eu tirei para brincar só um pouquinho mesmo. Vou mostrar o que eu fiz aí, é coisa bem simples. Só que tem um porém. A minha turbina, ela tem um negócio em volta dela que chama refluxo na caixa fria. Esse refluxo, na verdade, também não tem um consenso do para que ele serve. Algumas pessoas falam que, como ele tem a entrada lateral ali pelas pás da turbina, serve para ajudar na pegada, e outras pessoas já falam que não, que ele é exatamente para o flutter, né, ou refluxo. Então, que na hora que o ar volta, ele não para as pás de uma vez e não causa quebra. Então, não dá para saber exatamente, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como eu preparei aqui pra gente brincar. E, bom, segue o vídeo aí, beleza? Bora lá pro vídeo. Para quem não sabe, na verdade, como uma BOV funciona, vou tentar explicar aqui. Aqui está a pressurização, certo? Ela é ligada aqui na pressurização. Então ela tem uma tomada aqui, ó. Tá vendo essa mangueira? Essa mangueira, ela vem daqui do coletor. Essa daqui, ó. Então quando você fechou, tirou o pé, que fechou a borboleta, vai fazer vácuo no coletor, que faz, né? Vem o vácuo aqui e ajuda a abrir esse pistão para aliviar o ar. O que nós vamos fazer aqui para simular a não utilização, para na verdade tentar inutilizar a BOV? Simples. Vou tirar essa mangueira aqui e vou isolar ela, beleza? Bom, eu tirei aqui, como vocês podem ver, a mangueira, tá? Só que eu não posso deixar ela aberta, porque senão vai tanto vazar pressão por aqui, como vai puxar também ar, né? Então eu vou ter uma entrada de ar falsa. O que eu vou fazer? Eu tenho essa tomada aqui, ela originalmente faz parte também do canister. E ela estava desativada, tanto que eu estava com um tampão aqui nela. Então o que eu vou fazer? Simplesmente vou colocar a mangueira aqui. E assim eu vou isolar toda a mangueira. Bom, rapaziada, como ontem caiu o mundo assim que eu terminei de instalar aí, né, de botar a mangueirinha lá e tal, vou aproveitar agora, tô indo na casa de um camarada meu, que vai subir a turbina dele lá, do carro. Então vou aproveitar aí, né,
gente testa no caminho. Vamos ver o que dá. Só por enquanto o carro tá frio, não dá pra testar muito. Já já continuo. Ele faz o flutter, não sei se vocês vão ouvir, mas eu acho que por causa lá do refluxo mesmo, ele dá um espirro e no fundo ele dá o flutter. Vamos ver se consigo dar mais uma aceleradinha aqui, pera aí. Vamos ver de novo aqui, ó. Ah, ficou da hora. Mas bem diferente das turbinas mesmo que não tem refluxo, tá? É bem nítido mesmo. Ó, você escuta ainda a turbina desacelerando, né? E o flutter bem no fundo. Ficou da hora. Cara, eu gostei, viu? Vamos dar uma puxadinha aqui de segunda. Meu, ficou muito da hora. Quero mostrar uma coisa pra vocês, se eu conseguir aqui. Reparem no manômetro ali, o primeiro da direita. Ele bate quase 2 bar a hora que eu tiro o pé. Aqui dá pra ouvir bem a turbina, hein? Ó, aqui na parede é legal pra ouvir, ó. Olha, rapaziada, aqui já tá muito cheio, não dá pra, né? Perigoso dar umas esticadas aí. Então, bom, vou encerrar o vídeo aí, beleza? Eu curti pra caramba, achei muito da hora, muito show o refluxo. Espero que vocês tenham curtido aí também. Então, deixem aquele like aí, compartilha com os amigos, me ajuda pra caramba aí na divulgação do canal, tá? E é isso aí, até a próxima com mais novidades e invenções que a gente faz aqui nesse carro maravilhoso. Abraço, galera, até a próxima.